Você gostaria de viver de YouTube? Fazer seu próprio horário, trabalhar de onde você quiser e, principalmente, gerar muita receita? Quer garantir sua vaga e iniciar seus estudos agora mesmo? Basta você clicar no botão aí embaixo. É, esse, assim, é o que eu costumo dizer, que essa questão assim, de chamar o homem que está desperto de frustrada, é tipo a tática de shaming mais bizarra que tem. Eu até acho compreensível... do da parte feminina, né? Vindo assim, falando, "Meu, esse bando de frustrado, não sei o quê, né?" É... Mas assim, é compreensível por quê? Porque eu costumo dizer assim, tá, Lef? a verdade que ou não, ela dói, tá? Então assim, a rede pela vai doer pro homem e vai doer em dobro pra mulher. Pro homem também dói, cara. Você entender que você de repente gastou talvez 30, 40 anos da sua vida com a mulher errada, ou que você não fez um filtro certo, você tomou um galho, enfim, a Red Pill vai doer para o cara de alguma forma quando ele descobre, né? Porque você acaba vendo o mundo de outra forma, de uma forma mais realista, de uma forma como ele funciona de verdade. Só que a Red Pill, ela esmaga a mulher, né? Então assim, é muito difícil para a mulher entrar num processo de autoconhecimento e falar assim, poxa, eu me enxergo nesse padrão. Quando a gente começou a falar sobre a questão da idade, né? Então, por exemplo, é muito comum você ver as meninas aí de 18 anos até 26, 27, vai, vamos colocar 28 anos, é numa fase de descoberta sexual, tá? E eu não tô julgando aqui, não tô condenando, mas assim, é uma fase que ela tá com a fertilidade dela no máximo, no tal ela tá muito bem, ela tá gata, ela tá gostosa. A mulher não precisa fazer nada pra estar tá gostosa. Se ela cuidar do corpo dela, velho, ela vai estar tá gostosa. O cara pra ele ficar gostoso, ele tem que, mano, puxar ferro por um ano, tem que se alimentar certo, entendeu? Então assim, pra mulher, ela tem muito acesso, tá, ela tem muito acesso ao, ao sexo, enfim, né? Ao flerte, a paquera, a sedução que ela quiser. Então, assim, dos 18 até 26, 27, 20, 28 anos, né? É, a mulher tá explorando, cara, a sexualidade dela. Só que, assim, ela hoje, qual que é o problema, né? Não que eu veja um problema, mas é uma consequência que as mulheres têm que saber lidar. Elas exploram essa sexualidade como se a idade não fosse passar para elas. Então, o que que acontece? Essas opções com o tempo, elas vão diminuindo. Obviamente, tá? Então, se a gente for pegar, mano, na moral, peguem um cara. De 40, 45 anos, uma mulher de 45 anos. Não dá para você falar que todas as mulheres de 45 anos estão tão bem quanto um cara de 45 anos. Um homem de 45 anos, cara, bem cuidado, com as finanças em dia, o cara cuidando do... Do corpo dele, da, do, do intelecto dele, esse cara tá pegando menina de 20 anos facilmente, Tranquilamente. entendeu? Tranquilamente. O ele, é do corpo, ele tá na melhor fase. Exatamente. Corpo. Com 45. Inclusive tranqu... as meninas novas, mulheres e tal, de qualquer idade, acham esse cara muito charmoso. Exatamente. Tem muita segurança. Segurança, porque... maturidade, né? Perfeito, Exato. elas enxergam isso. É o momento de se enganchar ali e. Exatamente. E aí, qual que é o problema da mulher? Ela acha que ela, com os 45 anos, ela também é, vai ter essa. Esse poder de escolha sexual que ela tinha, tá? Eu não vou dizer para você, tá? Eu okay. assim, é, não, é. É, não vou dizer para você, assim, que ela não vai... Pô, ela vai chegar com 45 anos vai criar teia de aranha nas partes de baixo, entendeu? Porque ela vai conseguir ter acesso ao sexo. Só que tem um porém, cara. Ela já não escolhe mais como ela escolhia antes. Porque antes que ela tinha 20, 25 anos, e ela tinha 10 caras para escolher, ela falou assim, eu quero dormir com esse hoje, com esse amanhã. Então, assim, ela escolhia. Ela conseguia escolher quais caras ela queria. Né? Com 45 anos, 50 anos... Ela já não tem mais poder de escolha. Tão forte quanto ela tinha no passado. Então, tipo assim, o que que acontece? Restam duas opções pra mulherada, né? Ou ela aceita que ela gastou grande parte da vida dela numa grande festa que ela explorou tudo que ela podia e as opções acabaram, né? Então ela aceita, ela entende. Essa red pill pra ela que desce para ela quadrada, e fala assim, puta merda, já não sou mais tão bonito quanto antes. É normal os caras não... Ou seja, assume a responsa dela. É normal os caras não me quererem mais com 45 anos com... Com um ruguinha na testa e o caralho é quatro, né? Ou o que ela vai fazer? Ela vai jogar a culpa nos homens. Ah, os homens não querem nada com nada, os homens não querem nada sério, os homens sumiram. Cadê os bons homens? Meus bons homens estavam lá atrás quando você tinha 25 anos. Você que não soube pegar um bom homem. Então, esse que é o ponto, né? Então, é, nessa idade aí dos 45, como tu falou, né? Elas não escolhem muito o sexo, mas sexo elas sempre têm acesso. Isso. Elas não têm acesso a relacionamento Exatamente. sério nessa idade aí. Exatamente. Elas não pode escolher relacionamento sério nessa idade aí.